Este é o grande dia, e esta é a fogueira do nascimento de João Batista. Para as pessoas que não entendem nem compreendem, diz que a gente comemora a morte. Não é a morte, mas é o nascimento. Tá? Daquele profeta que gritava no deserto. Aquele que preparou o caminho do Senhor. Aquele que não teve medo de falar a verdade, de profetizar a verdade. É por isso que a gente lembra todos os anos este dia. É um dia que nunca se esquece, nunca será esquecido na mente do povo de Deus. Realmente de quem ama Deus e os seus profetas. João Batista foi um deles, que veio preparar os caminhos do Senhor, endireitar as suas veredas e gritar com voz de profeta. Não esqueça, meu irmão, não esqueça, minha irmã. Essas fumaças que está subindo, que você está vendo, ela vai até o céu, se espalha no ares. E todo o mal que está no ar será destruído. Porque essa fumaça é como um incenso contra Satanás.